Ah, tá, minha vida estava 100%, faturando bem, aí sofri o acidente. Aí as coisas desandaram, porque eu passei 1 mês e 1 dia no hospital. Eu quebrei os dois braços, a perna e afundamento de crânio. Daqui, passando aqui. Aí eu passei 1 mês no hospital, não conseguia nem levantar. Era uma pessoa que me banhava, botava comida, foi complicado. Olha, felizmente eu perdi os contratos por causa do acidente. Aí tinha um colaborador que fazia o serviço, mas ele não começou a fazer um serviço bem feito. Não ia até o local, acabou a empresa rescindindo o contrato 20 dias depois que eu sofri o acidente. Aí aquele faturamento que eu tinha totalmente sumiu. Aí perdi os contratos, perdi tudo. Graças a Deus que eu tinha um dinheiro guardado. Eu sempre deixava uma parte, o senhor sempre falou, tirava só o Pronabore e o resto deixava na conta da empresa. E foi isso que segurou minhas contas. Amém. Medicamento, aluguel, tudo. Aí eu tava com nada. De novo, eu tava muito triste, porque eu tinha um dinheiro em conta e o dinheiro tava sumindo rápido, pagando tratamento, raio-x, tudo, fisioterapia. E quando eu tava desanimando de novo, aí eu, não, vou continuar assistindo o Fábio Dutra. Aí comecei a assistir, quando eu comecei, voltei a mexer o braço, eu comecei de novo. Aí foi a hora que eu recebi a proposta de ser gestor dessa empresa.